Com certeza é um dos vídeos mais especiais da minha vida isso aqui. Olha essa visão, rapaziada. A visão dos sonhos, mano. CRF 2024. Cê é doido. Tô andando na moralzinha aqui pra conhecer a moto, né, rapaziada? Também tem que tomar cuidado porque a moto é dos outros, né, velho? Sempre com cautela aí. Mas cê é doido, isso aqui já tô realizando um sonho. Olha essa vista, rapaziada. Vamos acelerando aí. Ai, Calica!